Bom dia, pessoal. Para você que ainda não me conhece, sou José Milton, sou motorista de aplicativo aqui na cidade de Itanhaém. Atualmente eu atuo aqui em Itanhaém, Mongaguá e Peruíbe. E algumas vezes aí, de vez em quando eu faço alguma viagem aí para São Paulo. Não gosto de fazer, mas de vez em quando eu faço. E Santos, Cubatão, São Vicente. Digo que não gosto. Gosto de trabalhar aqui na minha cidade, em Itanhaém, Mongaguá, Peruíbe. E hoje, pessoal, é o seguinte, o assunto hoje não é sobre aplicativo, tá? Hoje eu vou falar sobre a conhecida e tão famosa ideia do Edir Macedo, Fogueira Santa de Israel. Fogueira Santa. Fogueira Santa é uma campanha que o Edir Macedo teve a brilhante ideia de inventar, né? Veio da cabeça dele. E a Fogueira Santa ela tem dado um resultado muito grande para o Edir Macedo. O único ser que tem resultado para a Fogueira Santa é o Edir Macedo. Entendeu? Se você não quer saber e tal, beleza. Nem assiste o vídeo, né? Fecha o vídeo e porque isso aqui não é assunto para você. Entendeu? O Edir Macedo ele tem um jargão que diz o seguinte: vai arrebentar, vai arrebentar. A Fogueira Santa vai arrebentar. E ele não tá, ele quando ele fala isso aí, que vai arrebentar, ele não tá falando isso aí ele acredita o seguinte, que esse Deus dele invisível, que ninguém nunca viu e ninguém sabe quem é, a pessoa vai pegar carro, vai pegar casa, vai pegar terreno, vai pegar 13º, vai pegar tudo que ela tem e vai dar para ele. E esse Deus aí que ele acredita, que para mim não vale absolutamente nada, esse Deus que ele acredita vai abençoar a pessoa, vai multiplicar. Se a pessoa der o dinheiro lá, ele vai dar não sei quantas vezes mais. Essas ladainha toda. E o jargão que ele diz é o seguinte: vai arrebentar, vai arrebentar, vai arrebentar. E arrebenta com conta de água, com conta de luz, arrebenta com conta de internet, arrebenta com limite bancário, arrebenta com tudo. E as pessoas elas passam um ano difícil, arrebentado na verdade, né? Chega no final de ano, aqueles que trabalham em comércio eles pegam aquele salário que eles têm e dão e ficam passando privação, necessidade. Eu fiz 20 Fogueira Santa, nunca tive resultado e ninguém nunca teve, não existe resultado de Fogueira Santa, porque não tem como você pegar o seu dinheiro e dar para um pastor e você achar que aquele dinheiro ali vai ser multiplicado. Se fosse. Eu fiz 20, tive um prejuízo de R$ 84.000 em 10 anos na Igreja Universal do Edir Macedo, fora as outras aí. Eu não falo só do Edir Macedo, não, eu falo de todos desses pastores aí que esses caras, eles não trabalham, eles não fazem absolutamente nada. Esses donos de igreja aí, não fazem nada. A única coisa que eles fazem é mentir, enganar o povo e as pessoas usando o nome desse Deus imaginário, né, que ninguém nunca viu, e ninguém nem sabe quem é esse Deus, nem sabe. Porque se alguém souber, apresenta ele para mim. Eu conheço Deus, eu sou nascido de Deus. Eu não, eu sou nascido do meu pai e da minha mãe.
Entendeu? Eu pensava na época que eu estava na igreja que eu era nascido de Deus, que eu tinha Espírito Santo, mas depois de um certo tempo, aí de 34 anos de igreja, aí eu descobri que isso aí é uma mentira absurda que não funciona, entendeu? Então, o jargão vai arrebentar? Arrebenta sim, arrebenta com tudo que você tem, né? Com a tua vida, arrebenta com a tua família, arrebenta com o casamento. É assim que funciona. É desse jeito que funciona, porque eu tenho experiência disso aí, entendeu? E quem quiser questionar aqui, pode questionar, que dependendo do questionamento, eu vou, dependendo do seu questionamento, eu posso até fazer um vídeo respondendo você, tá? Então, o jargão é esse, vai arrebentar, e arrebenta mesmo. Esse cara tem arrebentado com a vida de muita gente, porque para mim, pelo entendimento que eu tenho sobre religião, igreja, esse cara para mim é um dos maiores mercenários que eu já vi em toda a minha vida. O maior vendilhão de mentiras e engano é o Edir Macedo. Ele já está numa idade aí já bem assim, avançada assim, 70 acho que 70 e poucos anos, uma certa idade. Então, é assim, gente. É assim que funciona, entendeu? Então é isso que eu queria falar, tá bom? Então, vai arrebentar. Vai. Arrebenta, com certeza. Vai arrebentar, vai arrebentar. Tem arrebentado e vai continuar arrebentando. E só tem um jeito para você parar de ser arrebentado. Sair desses lugares. Igual eu fiz. Vai fazer 5 anos que eu saí desse sistema mentiroso, vagabundo, enganador, aonde só traz lucro para esses caras aí, para esses pastores aí, Edir Macedo, Valdemir Santiago, R.R. Soares, Agenor Duque. Eu vi um vídeo aí do R.R. Soares que o cara foi curado na mesma pessoa, não sei quantas vezes, entendeu? Mas eu mesmo, eu não caio mais na conversa desses larápios, desses vagabundos, entendeu? Eu não caio. Porque, gente, se você tiver um problema de saúde e você for no médico e o médico falar para você que não tem jeito, meu amigo, não tem jeito, entendeu? Posso não ser que vocês tomando remédio aí e tal, mas se eu falar que não tem jeito, já era, tá bom, gente? Então era isso que eu queria falar aí a respeito aí da tão famosa aí Fogueira Santa, tá bom? Vou abastecer o carro aqui, são 6h45, abastecer o carro aí e partir pra Lu. Tchau, tchau, até mais.